bem-vindos à apresentação dos projetos do Orçamento Participativo 2021. Eu chamo-me Pedro Lopes, sou Presidente do Conselho de Enfermagem da Secção Regional do Centro da Ordem dos Enfermeiros e vou apresentar, juntamente com o Luís Lopes, que é do Conselho Vogal do Conselho Fiscal Regional, este evento. Devido ao contexto atual que todos sabemos que atravessamos, a apresentação decorrerá neste formato digital. Agradecer desde já a todos os colegas que enviaram projetos, os que foram aceitos e os que não foram aceitos para a candidatura ao Orçamento Participativo de 2021, e agradecer a todos os presentes pela disponibilidade em apresentar os respectivos projetos. Hoje vamos ter a apresentação de 3 projetos. Será, após essa realização, a Secção Regional do Centro enviará um mail para todos os colegas, onde poderão votar no link no seu projeto favorito. Essa votação estará online de 1 de novembro a 30 de novembro. Luís? Muito boa tarde a todos. Como o enfermeiro Pedro Lopes disse, chamo-me Luís Lopes, sou vogal do Conselho Fiscal e vou estar a par do enfermeiro Pedro Lopes aqui para fazermos a apresentação das 3 propostas, dos 3 projetos que passaram à fase de votação. Só dar nota, de facto, este ano tivemos 8 projetos, foram entregues para análise inicial 8 projetos, passámos a fase da análise dos projetos, à retificação de algumas propostas que a Comissão de Avaliação achou que deveria haver esclarecido alguns pontos, e chegamos aqui a este ponto com 3 projetos interessantes. Eu acho que todos eles e qualquer um deles dignificará muito bem este orçamento participativo, cuja finalidade é sobretudo aproximar os enfermeiros e dar-lhes algum espaço para que possam também eles desenvolver junto da sua secção alguma atividade que achem que é relevante para os enfermeiros, para o seu contexto, para a sua população, e com isso trazermos ganhos para ambas as partes. Sem mais demoras, e porque o que importa é ouvirmos os colegas que tiveram o trabalho de apresentar o projeto, de os construir e de os trazer até nós, começaríamos pela proposta número 1, reabilitação respiratória no Conselho de Mangualde, uma proposta do enfermeiro Artur Almeida, da UCC de Mangualde, que se calhar poderá nos dar mais algumas luzes sobre o que é isto, sobre o âmbito do projeto, a sua implementação e de que forma é que o pretende ver implementado, para que possamos aí também, depois, no âmbito da votação, estarmos esclarecidos. Sr. Artur, a palavra é sua. Obrigado. Olá, boa tarde. Em primeiro lugar, cumprimento a senhora funcionária da Ordem dos Enfermeiros, a enfermeira Ana Rita Cavaco. Cumprimento o senhor presidente do Conselho Diretivo Regional do Centro da Ordem dos Enfermeiros, o senhor enfermeiro Ricardo Ferreira Matos. Cumprimento o senhor Pedro Lopes, Luís Lopes, o senhor enfermeiro Nuno, em representação da Ordem dos Enfermeiros. Cumprimento os outros dois colegas proponentes com projetos e cumprimento também a plateia que eventualmente venha a estar a assistir. Agradeço a enorme honra de ter sido aceita e a oportunidade de apresentar este projeto. Agradeço aos dois enfermeiros. Este projeto destina-se, eu vou compartilhar aqui um fecheiro, disse o Sr. Primeiro Luís Filipe, o projeto de respeito à reabilitação respiratória no Conselho de Mangualde, no âmbito da reabilitação respiratória nos cuidados de saúde primária.
decorre muito daquilo que foi a orientação e aquilo que conseguiu, forma exatamente que eu tive na orientação do Zé Castelo de 2019, no que diz respeito à reabilitação respiratória, é concretizado com os enfermeiros, pelos enfermeiros de reabilitação, no que foi primeiro. A reabilitação respiratória é uma intervenção multi e interdisciplinar baseada numa avaliação global do doente, ao qual segue uma série de terapias individualizadas que incluem, mas não são limitadas, a treino de exercício, educação e alterações de comportamento. Os problemas respiratórios crónicos são responsáveis por uma elevada utilização do serviço, nomeadamente serviços de urgência e internamento hospitalares, e são responsáveis por contribuir para o aumento do consumo de fármacos, oxigenoterapia e ventiloterapia domiciliária de longa duração. O projeto justifica que os problemas respiratórios crónicos são uma das principais causas de mortalidade crónica, de perda de qualidade de vida e de mortalidade. O público-alvo deste projeto, como poderia deixar de ser, são as pessoas com doença respiratória crónica, nomeadamente, mas não só, mas nomeadamente doença pulmonar obstrutiva crónica e asma. O objetivo deste projeto, os objetivos são aumentar a qualidade de vida relacionada com a saúde, reduzir os sintomas, melhorar a funcionalidade e execução das atividades de vida diária, capacitar para a autogestão da doença, dos sintomas e do regime terapêutico, promover maior autonomia e participação social, adotar estilos de vida saudáveis, diminuir a utilização do serviço de saúde, incluindo o recurso ao serviço de urgência e aos internamentos. Este projeto operacionaliza-se em três grandes eixos: o exercício, a educação e a alteração de comportamento. Falando na educação, em primeiro lugar, os profissionais envolvidos é o enfermeiro, ou ser enfermeiro de saúde familiar, o enfermeiro especialista em enfermagem de reabilitação, o nutricionista, o psicólogo, o médico, o fisioterapeuta, o assistente social, todos estes profissionais estão envolvidos neste tipo de projeto. Falando então na educação, o módulo educacional e de apoio psicossocial tem como público-alvo doentes e familiares. Tem como objetivo promover conhecimentos e competências sobre o processo patológico, sobre a gestão do regime terapêutico, sobre a gestão nutricional, sintomas, stress, direitos legais e oferta de serviços de saúde. Estrutura-se em 6 sessões, com duração de 60 minutos e com 10 participantes na sala de reuniões do Centro de Saúde Mangual e com recursos audiovisuais. Neste momento há fortes contingências devido à pandemia, mas isto é o que se pretende depois de todo este contexto estar diluído. Falando agora no módulo de treino de exercício, que é, no fundo, a cerne do projeto, a coisa mais importante e que me levou a candidatar e a ser proponente ao Orçamento Participativo. O público-alvo são todas as pessoas com asma que manifestam intolerância à atividade física e dispneia funcional, com uma escala de Medical Research Council superior ou igual a 2. Todas as pessoas com DPOC dos grupos B ou dos grupos B, C e D que sejam encaminhados pelo fisiatra ou pneumologista e as outras doenças respiratórias. Quais são os critérios de exclusão, ou seja, todos aqueles critérios que não deixam que faça este tipo de exercício nos cuidados primários? Os doentes que tenham febre inferior a 30% após broncodilatação, ou seja, os doentes Globo 4, e os doentes que apresentam uma saturação de oxigênio em repouso inferior a 90%, ou após o exercício, no caso, após a prova de 3 minutos de marcha, inferior a 86%. Ou todos aqueles doentes que têm comorbilidades graves. Estes doentes não são, à partida, para realizar, não são de todo, para realizar a reabilitação respiratória nos cuidados com o primário. Portanto, o primeiro passo, quando um doente, ou quando uma pessoa com problema respiratório é identificada e encaminhada para fazer a reabilitação respiratória, o primeiro passo é fazer a avaliação. Os focos de enfermagem, levanta-se os focos de enfermagem e pesquisa-se a história clínica. Tenta-se perceber os dados antropométricos, a dispneia, usando a escala médica da pessoa descansam, a ansiedade e depressão, usando a escala aferida para a ansiedade e depressão de doentes com problemas respiratórios, o desempenho das atividades de vida diária, usando a escala Lozano-Chester Activity, e a qualidade de vida. E para os casos dos doentes com DPOC, a escala mais
mais específica é a St. Joseph's Cache e, por acaso, os outros grandes problemas respiratórios, nomeadamente a asma, é o aerosol. Digamos que a qualidade de vida é o indicador maior para perceber o estado em que estão os problemas respiratórios. Continuando na avaliação, tenta-se perceber como está em termos pirométricos, se não houver eventualmente uma espirometria, o que é raro hoje em dia, faça uma avaliação do tipo de. Dentro da primeira avaliação está a prova de 3 minutos de marcha, onde se tenta perceber a saturação de oxigênio antes e depois da prova, a frequência cardíaca antes e depois, a frequência respiratória, a tensão arterial, a sensação subjetiva de esforço nas escalas de ordem unificada e a distância percorrida. O centro todo possui um corredor resguardado e com pouco movimento, com cerca de 40 metros, que permite realizar e fazer essa prova de 3 minutos de marcha com qualidade. O segundo passo, faço uma parametrização do exercício a prescrever. Portanto, usa a fórmula de carbono ou para os doentes que eventualmente tenham a prova de esforço, usa a prova de esforço, mas normalmente usa a fórmula de carbono. E a partir da fórmula de carbono, tendo em conta os dados que são vertidos ao que permite, eu consigo avaliar na prova de 3 minutos de marcha, faço uma prescrição do exercício físico. E então, como é que é feito esse treino de exercício? O exercício é, sobretudo, aeróbio e anaeróbio. No caso do exercício aeróbio, o modo de treino é o nove é feito em treino contínuo, ou intervalo de marcha em passadeira, sendo que a primeira sessão feita em passadeira é aferida a 75% da prova de 3 minutos de marcha. Vamos imaginar que o doente faz uma prova de 3 minutos de marcha com velocidade 3,5 km/h, é 75%. Na primeira sessão, é 75% dessa velocidade. Depois, as sessões seguintes vão sendo aferidas à janela terapêutica, que é vertida pela fórmula de carbono, sendo que a pessoa tem que se manter dentro do intervalo e que a bibliografia vai definindo como entre 40% e 70% da frequência cardíaca em repouso. Portanto, a pessoa que está a trabalhar ou que vai iniciar o treino na passadeira tem que manter sempre a frequência cardíaca dentro daquele intervalo para que o exercício tenha efeitos a longo prazo. A duração deste exercício é de 20 a 70 minutos, 3 vezes por semana, sendo duas em ginásio e uma é o compromisso da pessoa que faz este saco de respiratória, é realizado na comunidade, o que dá 12 sessões em ginásio, o que o ministro recomenda, e mais 6 na comunidade. Em bom rigor, o que é que o exercício físico vai permitir? O exercício físico vai, digamos, deixa para a expressão, encher a célula muscular, ou vai permitir que a célula muscular encha as mitocôndrias. São os organelos responsáveis pela energia e, portanto, pela a energia que a respiração aeróbica permite que a pessoa não se canse quando faz o exercício. Portanto, quanto mais, deixa para a expressão e tentando não reduzir isto ao extremo. Mas quanto mais mitocôndrias existir numa célula muscular, menos a pessoa se cansa. Portanto, o objetivo do exercício físico e da reabilitação respiratória com o exercício físico é exatamente esse. Portanto, e a prescrição do exercício físico, como é que é feita? Enquanto faz o programa de reabilitação respiratória, deve ser feita 50 minutos no restante dia e deve ser entre moderada e elevada intensidade. Após a alta, a pessoa compromete-se a fazer 150 minutos por semana de moderada a elevada intensidade. O exercício anaeróbio é feito com bocadinho de com uma intensidade entre 70% a 80% de uma resistência máxima, sendo que irei fazer, ou permito, proponho a fazer entre uma série de 15 a 20 repetições por cada grupo muscular. Isto também duas vezes por semana e a restante na comunidade. Os vários tipos de exercício que eu faço, ou que pretendo fazer, e por fim, um treino de flexibilidade ou equilíbrio para o caso das pessoas onde esse treino de exercício tem que ser feito. Por fim, as alterações de comportamento ao estilo de vida saudável, em termos nutricionais, em termos de sangue de terapia, em termos de otimização da técnica do lavoura, da manutenção do exercício, etc. As pessoas, quando concretizam o programa de reabilitação e sentem melhor em termos de fisiologia, as pessoas muito facilmente aderem a essa alteração de comportamento e mantêm este papel muito mais mantido ao longo do tempo. Portanto, o sucesso da reabilitação respiratória do exercício mantém-se também no estilo de vida.
Por fim, o último passo é voltar, obviamente, a fazer a avaliação, os mesmos dados, dados antropométricos, a disponibilidade, a ansiedade e a depressão, os desempenhos de atividade de vida diária e a qualidade de vida. E volta a realizar novamente a prova seguindo o SNAP. Portanto, esta avaliação feita antes da reabilitação respiratória e depois da reabilitação respiratória. Isto é o full programa dos doentes. No Conselho Mundial de Vida, cerca de 700 doentes com diagnosticados com DPOC e asma. Isto é um full programa que já está acordado com a Autoridade de Saúde Familiar, que são duas cá no Conselho. Portanto, os doentes que são ou encaminhados com os médicos de família da USF ou convocados pela UCC, são avaliados, portanto, aquela avaliação que vimos há pouco. Os que caem dentro da classificação do grupo B e se tiverem critérios, iniciam a reabilitação respiratória. Os que não, eventualmente, sejam do grupo B, mas tenham critérios de gravidade, ou do grupo C e D, e, portanto, não podem fazer reabilitação respiratória, à partida já estão a ser avaliados. Ou já estão a ser seguidos pela tecnologia ou pela fisioterapia, esses doentes não fazem reabilitação respiratória, a não ser, e já tenho algumas experiências na área, a não ser que o cirurgião ou o fisiatra entenda que pode fazer a reabilitação respiratória no tempo maior. Portanto, isto é um pouco, muito resumido, daquilo que se passa, ou que se pretende que se passe de uma forma efetiva no centro de saúde mundial. Isto é o movimento dos doentes dentro da UCC. Portanto, os doentes são avaliados, conforme expliquei há pouco, tendo em conta todos aqueles indicadores. São do grupo A, são encaminhados para fazer exercício na comunidade, um programa que está em desenvolvimento. Foram do grupo B, sem critérios de gravidade, fazem a reabilitação respiratória. Foram do grupo B, sem critérios, do grupo C e D. Esses doentes não fazem a partir da reabilitação respiratória no centro de saúde. Portanto, os indicadores de avaliação é que me permite, pretendo atingir, melhorar em 10% o índice médio da qualidade de vida específica para os doentes com DPOC, e a qualidade de vida aferida à saúde para os restantes doentes com problemas respiratórios, aumentar a tolerância à atividade física a 50% das pessoas, ampliando em 5% a distância percorrida na prova 3 do SNAP, isto está cerca de 33 metros, reduzir a sensação de desespero em 30% das pessoas, desenvolver a capacidade de realizar as atividades de vida diária em 30% das pessoas, diminuir o número de crises no último ano em 10% das pessoas, aperfeiçoar a técnica no simulador em 80% das pessoas e potenciar a força muscular em todas elas, todas as pessoas que fazem a reabilitação respiratória. E termino. E agora proponho mais as vossas questões. Obrigado. Muito obrigado, enfermeiro Artur. Eu acho que mais do que a apresentação de um projeto, tivemos aqui quase uma aula de reabilitação respiratória que mostrou que, de facto, se o sistema for montado e bem montado desta forma, conseguimos extraordinários ganhos na interligação entre as diversas estruturas, o empenho do enfermeiro, o especialista de enfermagem de reabilitação. Portanto, da minha parte, muitos parabéns. Não sei se o enfermeiro Pedro Lopes quer já. Eu queria primeiro dizer uma coisa, é que nos esquecemos de apresentar o enfermeiro Maurício e o enfermeiro Nuno Pereira, que também estão e que fazem parte do júri de seleção dos projetos, tal como o Luís Lopes, do Orçamento Participativo de 2021. Por isso, peço desculpa a eles, mas tínhamos esquecido de apresentar eles dois. É uma gafe enorme, que eles não nos vão perdoar, acho eu, mas tudo bem. Estás desculpado, estás desculpado. Obrigado. Em termos do projeto, eu também gostei muito bem a forma como o projeto estava estruturado. Achei que é um projeto ambicioso, mas que pode trazer ganhos significativos na qualidade de vida do doente, como do POC e asma. E parabéns por esse projeto. Apenas vou deixar uma questão, tendo em conta o contexto em que estamos. É como é que a gente pode transformar este projeto numa mais-valia também para os doentes, através de algo que vamos ter que nos habituar, que é a teleconsulta em enfermagem. É apenas a minha pergunta. Se vocês já pensaram. Eu acho que a pandemia, infelizmente, em algumas áreas, em algumas coisas, veio para ficar, ou veio para privilegiar a teleconsulta de enfermagem como uma ferramenta. E se vocês já pensaram em alternativas para chegarem mais efetivamente em todo o programa ao doente no domicílio? Era a minha questão, a única questão. Força agora. Eu posso responder já. Há indicadores e há focos de enfermagem que podem ser avaliados e onde a prestação de cuidados pode ser feita de teleconsulta, digamos assim. Sobretudo no que diz respeito aos examinadores,
desde que eventualmente as pessoas que estão a respiratória tenham a tecnologia tecnológica. Mas o uso dos inaladores, a técnica do uso dos inaladores, é absolutamente essencial. Há uma enorme, uma elevadíssima percentagem das pessoas que usam bem os inaladores. Isso era uma coisa que podia ser feita em teleconsulta. Obviamente que há nem todas as pessoas isso pode ser feito. Vamos, eu vou dar um exemplo muito prático. Isto é uma realidade extremamente complexa, que não dá para resumir em 10 minutos, mas eu vou dar um exemplo extremamente prático. Vamos imaginar uma pessoa que usa um inalador onde é preciso um esforço ou um desempenho correto do diafragma. Essa pessoa pode ter uma falência do diafragma, essa pessoa tem que vir mesmo. Se assim não for, e for com uma técnica incorreta, dá para trabalhar em teleconsulta. Dá para trabalhar em teleconsulta, acho que é um mas a reabilitação respiratória ao grupo, aquilo que é o exercício, isso uma volta a dar, tem que ser feito sempre possível. Obrigado, obrigado, Sr. Artur. Era só essa ligação que acho que nós temos que nos adaptar e o doente também, não é? Ou o utente, e então era só essa a pergunta. Não sei se o enfermeiro Nuno Pereira ou o enfermeiro Maurício Alves querem fazer alguma pergunta, alguma questão, alguma observação? Sim, eu gostava de perguntar ao enfermeiro Artur, desde já os parabéns pela proposta e da forma como está apresentada, é muito sólida. Queria só perguntar o que é que neste momento é feito no Centro de Saúde, na UCC de Mangualde, e o que é que poderá ser feito ou da forma como será aplicado os 3 mil euros caso ganhem a proposta. É a pergunta-chave. É o grande drama deste projeto. Obviamente que nunca se pode deixar de prestar cuidados, lógico. E o trabalho que eu faço com as pessoas é sempre passar aquelas no corredor. O exercício que é feito é no corredor. É melhor que nada, como é lógico. Mas qual é o benefício da passadeira? A passadeira, pela passadeira, é um bom trabalho, certo? A pessoa tem que se manter dentro daquela janela terapêutica. Vamos imaginar isso. A pessoa inicia com uma frequência cardíaca, ou melhor, imagine que a pessoa inicia com 2,6 de velocidade, 2,6 km por hora de velocidade, o que é uma coisa incrível para uma pessoa com, imaginem, com uma MMSE de 4. Essa pessoa, à medida que vai condicionando, a frequência cardíaca vai diminuindo, portanto. O esforço tem que aumentar. Eu consigo fazer isso com a passadeira, certo? O trabalho é sempre a fazer as condições do doente naquele momento. E à medida que a pessoa vai condicionando, é isso que acontece sempre, o trabalho vai aumentando, ou aumenta a duração, ou aumenta a intensidade. São duas variáveis que eu posso mexer sempre. Sempre que não posso aumentar muito a duração, porque senão tenho aqui uma hora e meia de prestação de cuidados, que é completamente impossível, porque eu estou a dar suporte à mulher. Normalmente aumenta um pouco mais a velocidade, o que eu costumo fazer até certos limites. A passadeira, pela passadeira, eu imponho esses pés. E a chave está toda aqui. Eu, a passear com a pessoa no corredor, não tenho hipótese de impor o trabalho. E, portanto, corro o risco, como acontece muitas vezes, que a frequência cardíaca está abaixo da janela terapêutica, pode eventualmente estar acima. Com a passadeira, isso não acontece. Portanto, o esforço financeiro. Do orçamento participativo é para a passadeira, porque a passadeira, pela passadeira, consigo impor. É um trabalho correto, é ferido e é pretendo. Obrigado. Nuno, primeiro Nuno. Boa tarde. Orto, eu só queria fazer aqui duas considerações. Primeiro, dar os parabéns pelo projeto. Acho que é um projeto muito válido e pode ser muito bem conseguido e com resultados também muito bons. Surgem-me só aqui duas questões. Falaste que tinhas na vossa carteira de utentes entre 600 a 700 doentes com DPOC e asma. Tens algum levantamento de quantos é que reúnem os critérios de admissão para este projeto? Esta é a primeira pergunta. Sei que se calhar não é uma coisa fácil de fazer, uma avaliação fácil de fazer antes do projeto começar. Depois, em termos de indicadores, há aqui um indicador que também me levanta algumas dúvidas. Como é que depois vai ser concretizado?
que é o, nomeadamente o diminuir o número de crises no último ano a 10% das pessoas. Também se, como é que vais fazer o levantamento do número de crises prévias para saber se reduziste os 10% ou não, se efetivamente tens sucesso nesse indicador? São só estas duas dúvidas, Artur. E parabéns mais uma vez. Eu posso responder às duas perguntas da mesma forma. Dados, os últimos dados que eu tenho neste momento são dados que vêm da plataforma do BIS que dá para primários. E posso afirmar aqui que no último ano, entre agosto de 2018 e agosto de 2019, cerca de 2% destas pessoas com este diagnóstico, que atendem o paciente mundial, foram internadas. Certo? Portanto, estas pessoas são obrigatoriamente do grupo B. Certo? Obviamente, ou seja, 2% dá cerca de 13 pessoas, mais ou menos, aqui no paciente mundial que foram internados, com uma média de 15 dias de internamento. E são os dados que eu tenho. Eu não consigo, com rigor, dizer se são X pessoas do grupo B, X pessoas do grupo C, X pessoas do grupo D. Primeiro porque os números são variáveis. Uma pessoa pode ser do grupo B, mas tem uma crise, tem duas crises no último ano e passa imediatamente para outra classificação, certo? Passa como classificação do grupo B, se for como um médico de classificação, são os dois. Ou então, vamos imaginar que a pessoa, entretanto, por alguma razão, não teve internamento nenhum no último ano e a pessoa passa a ser imediatamente do grupo A ou B. Portanto, é uma realidade volátil, certo? Qual é o objetivo? O objetivo é impedir as pessoas do grupo B, eu sei que isto não é fácil, mas impedir as pessoas que têm classificação do grupo B, vamos para o grupo C e D, certo? Portanto, com o exercício, evitar que as pessoas tenham sintomatologia, certo? Diminuir as dispneias, a dispneia é um indicador, ou é um indicador relativo, é aquilo que refere, certo? E o que acontece muitas vezes é que as pessoas confundem-se a dispneia com o cansaço, certo? E o que é que gera aqui? É o chamado ciclo negativo das doenças respiratórias, que é o ciclo negativo da DPOC, que são sempre dispneia. A dispneia, a primeira tendência é ficar parado. E é para não sentir dispneia. Portanto, isto leva à intolerância, e a intolerância leva à dispneia. A gente corta aqui, pelo exercício físico, a intolerância à atividade física, e, portanto, vamos quebrar o ciclo ativo da dispneia. Se a gente quebra isto, portanto, se a dispneia não cai por ali abaixo na escala médica de condição, obrigatoriamente as pessoas estão obrigadas a manter-se no grupo A e B, fácil entender. Portanto, o indicador de 10% mete-se desta forma a média e longo prazo. Portanto, como é que eu vou ter conhecimento de que realmente as coisas estão a correr bem? Daqui a 2 ou 3 anos, quando o número de internamento baixar. É a única forma, neste momento, de conseguir ler isto. Isto porque as plataformas, e isto é o outro drama, o registro de enfermagem ainda não permite condicionar a grande maioria destes focos de enfermagem. Já permite condicionar alguns, mas não permite condicionar muitos deles. Portanto, um dos passos importantes e que continua a ser feito é condicionar estes focos de enfermagem nas plataformas onde faz o registro, para que se possa ver de lá este indicador, e então daqui a 3 ou 4 anos eu consigo perceber com rigor quais as pessoas que têm dispneia, que têm um foco quase todo, deixem-me passar o abuso, mas quase todo enfermagem, certo? Os sintomas das doenças crónicas são quase todos os enfermeiros que trabalham. Portanto, quando eu consigo ver para indicador a dispneia, então é daquilo que temos que medir com rigor aquilo que a influência direta do meu trabalho. Para já, a única medição que eu consigo ter, uma medição indireta, é ver com o número de internamento. Obrigado, Artur. Muito obrigado. Não sei se há mais alguma questão. Eu curiosamente tinha aqui duas questões que já foram colocadas, portanto estamos todos em sintonia em relação àquilo que depois da fantástica exposição teríamos esclarecido. Portanto,
Muito obrigado mais uma vez ao Artur pela exposição, pela apresentação do projeto. E passaríamos, se todos concordarem, à apresentação da segunda proposta, denominada Stop Vírus, e o proponente é o enfermeiro José Carlos Sarmento, que trabalha na UCC de São Martinho e que nos vai explicar um bocadinho o que é que se pretende parar com isto, o que é a denominação de Stop Vírus, se vamos encontrar aqui garantidamente um bom sucesso para esta proposta. Mas, José Carlos, a palavra é sua. Obrigado. Em primeiro lugar, quero cumprimentar a todos. Estamos a ouvi-lo muito baixo. Agora estão a ouvir melhor? Um bocadinho, sim. Então, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, a fazer um cumprimento à Presidente da Ordem dos Médicos de Leandro de Cabaco e ao Presidente da Secretaria Regional do Centro, o Sr. Ricardo Marques. Também é toda a mesa, a mesa do júri desta candidatura. Cumprimentar também o primeiro artigo, o primeiro livro, os adversários nesta caminhada. E também deixem-me dar os parabéns à Ordem em geral e em particular à Secção Regional do Centro por estas iniciativas que obrigam desde logo aos enfermeiros a pensar em estratégias para desempenhar as suas funções dentro do uso da população. A nossa apresentação. Pronto, acho que já está. Este projeto, de facto, com o nome de Stop Vírus, nasce, não podia deixar de ser de outra forma agora, por causa desta situação que todos nós vivemos, mas não querendo ser um projeto redutor, será um projeto, uma candidatura para este projeto, terá uma visão mais abrangente. É claro que a pandemia foi o mote e nasceu então o projeto Stop Vírus. Acaba por ser um projeto irá decorrer também no âmbito da saúde escolar, no Programa de Promoção de Saúde Infantil e Prevenção da Doença, e o público-alvo serão as crianças do primeiro ciclo da área da abrangência do Centro de Saúde, que são uma atividade onde a nossa UCC presta cuidado também. Serão todas as escolas do primeiro ciclo da área que fazem parte da EB23 da UNESCO. Pronto, pensou-se um bocadinho neste tema. E a solução que foi encontrada para pôr em prática então algumas das nossas estratégias para estas questões da saúde pública e da prevenção de infecções, talvez seria este o modo para dar a resposta a essas necessidades e essas dúvidas que surgiam junto da população escolar da nossa área. Os objetivos deste projeto será então promover e proteger a saúde e a doença na comunidade educativa, aumentar o conhecimento sobre medidas gerais de controle de infecção individuais ou comunitárias na população escolar, no primeiro ciclo, incluindo também professores e auxiliares, mas com maior foco e maior ênfase nas crianças, reduzir o risco de transmissão individual e de propagação do agente infeccioso na população, e contribuir para o desenvolvimento dos estabelecimentos de ensino de saúde. Nós temos também as escolas, neste momento, que têm os seus projetos, e nós queremos dar também esse contributo para que elas, de facto, sejam promotores de saúde junto da criança. É como eu já tinha dito, as escolas vão ser então as zonas, daqui da área da abrangência, para o CC de São Martinho, são elas a escola primária. Freira, o Amial, as Duas, da Coreia, Cruz de Morosos, Casais de Campo, Fala, Póvoa, Ribeira de Frades, São Martinho e Cabo. Será um projeto a desenvolver em cada uma destas escolas.
o que é que nós pretendemos fazer? De facto, iremos desenvolver algumas atividades que terão em conta e que serão direcionadas para a higienização do esmão, junto das crianças, como é óbvio, a etiqueta respiratória, tão muito falada nestes tempos de pandemia, o evitar a partilha de objetos pessoais por parte das crianças, o distanciamento físico e, sem dúvida, também permitir proteger as crianças de forma a que o ano escolar decorra da melhor forma, sem ser necessário o tal confinamento que, então, prejudicial tem sido para todos os outros. Eu penso que quando falamos quando é que ele deveria se iniciar, seria deste ano. Penso que será a mais-valia deste projeto, é que serão todas estas atividades que nós pensamos para a implementação deste projeto, não terão um fim, ou seja, serão passíveis de ser aplicadas e replicadas todos os anos, durante vários anos letivos, sendo claro com a nossa previsão, com a nossa ajuda, com a nossa avaliação também anual da implementação deste projeto. É um projeto que envolve três fases, sendo a primeira a caracterização da população-alvo, a fase 2 será a intervenção, e a fase 3, monitorização e avaliação. Como é que nós estamos a pensar ou idealizamos esta primeira fase? Através, claro, da observação de comportamentos e conhecimento através de um questionário às crianças do primeiro ou quarto ano, terá que ser um questionário com respostas simples, com respostas de sim e não, e nós, de forma a envolver também mais a comunidade escolar, não serão eles a falar, será-lhes fornecido uma sinalética verde e vermelha, e eles terão que mostrar se entenderem que a afirmação é falsa ou é verdade. O vermelho para o falso e o verde para a verdade. Assim nós conseguimos também perceber a literacia dessas crianças e a capacidade que elas têm também na capacidade ou conhecimento que eles têm nesta área da questões e da prevenção de infecção. A segunda fase será então aquela que nos vai envolver mais. O que é que nós tínhamos pensado então para a operacionalização deste projeto? De facto era, não sei se repararam, mas à medida que foram passando os slides, foram aparecendo umas animações, uns bonecos, e aquilo que nós pretendíamos era de forma a chamar e a prestar que os juízes, pelo menos, estivessem muito mais atentos e que houvesse uma grande adesão depois na Associação de Educação para a Saúde com este projeto, era elaborar um teatro com fantoches. Essas imagens que nós fomos passando são estas que estão ilustradas neste vídeo, seriam então as personagens deste teatro, com um cenário onde seria contada uma história sobre a infecção, sobre o vírus, a forma de prevenção desse vírus, distanciamento social, em livro, contada por nós ou pela professora, podemos nós até nem estar, mas que será um projeto para ser aplicado, talvez até quem, se eles acharem que será necessário, várias vezes durante o ano, onde será então contada uma história e ao mesmo tempo essa história será replicada através de um teatro com fantoches, com aquelas imagens que nós tivemos de ver anteriormente. Ao mesmo tempo, ou então, em sintonia também com isto, faremos um vídeo, que será fornecido a todas as escolas, onde também depois essa história poderá ser utilizada pelas crianças, quando a professora e nós também assim o entendemos. Ou seja, será uma sessão de educação para a saúde junto da escola de primeiro ciclo, com grande interatividade por parte dos professores e das crianças, e nós também trabalhamos. Nessa história, que será contada em livro e que depois será também, os livros serão deixados nas escolas, nas 11 escolas, cada escola terá o seu cenário, cada escola terá o seu fantoche, cada escola terá o seu livro. Cada escola terá a possibilidade de passar o filme várias vezes que assim o entender. É claro que a história irá
visar alguns aspectos, nomeadamente a higienização das mãos, a etiquetação respiratória, o evitar a partilha de objetos pessoais, o distanciamento físico e também outras medidas que possam ser úteis nesta questão da propagação de vírus e de doenças contagiosas. É claro que a terceira fase passará pelo indicador, pela avaliação do novo projeto, através da taxa de adesão da escola, a taxa de participação das crianças, que vão desde, vai então desde o primeiro ao quarto ano, o número de sessões de educação para a saúde e de atividades realizadas em cada uma das escolas, a taxa de crianças que conhecem as medidas gerais de controle e infecções abordadas, também através do sinal de ensino e através de que nós conseguimos depois fazer essa avaliação também com a tal sinalética do governo, de forma que também seja até agradável e tenha também um mínimo de adoecimento por parte das crianças. Portanto, seria esta mais ou menos o que este próximo discurso que tínhamos pensado para este projeto. E agora estarei aberto a responder a questões que vêm a surgir por parte do governo. Muito obrigado, Mas já Carlos Sarmento, pelo projeto, pela apresentação, pela forma clara e objetiva como o apresentou, e creio que não ficaram muitas dúvidas. Contudo, coloco aqui o Sr. Pedro Lopes, o Sr. Nuno Pereira. Eu gostei da apresentação do projeto, achei que todas as indicações para a saúde ou todos os projetos que sejam para sensibilizar uma população-alvo ou para sensibilizar um tipo de população são benéficos para a enfermagem, para a sociedade e para nós enfermeiros. Vocês trabalham numa OCD, onde é composta por apenas enfermeiros e com projetos dinamizadores que vou tendo conhecimento de alguns. Eu tenho algumas perguntas, se depois quiseres, especialmente... Respondias no final, eu faço 3 ou 4 perguntas. Pode ser agora. A primeira que eu tinha fácil é, este programa ainda não foi desenvolvido em nada, não entra no projeto de programa da contabilização para a RS do Centro, correto? Sim, não. Pronto, a primeira pergunta. A segunda é, como é que vai, é que o enfermeiro Maurício tinha feito há um bocado, por acaso, numa outra coisa, é como é que tu fazes a previsão destes custos? Como é que chegaste a esta soma de... 4.925, ou seja, o que é que te leva a querer... Posso mostrar? O slide posso mostrar? Claro. Claro que não. Eu só lhe ia pedir era que, quando olha para a sua direita, nós deixamos de o ouvir tão bem. Ok, está bem. Não olhes para a direita, Sarmento, só para a esquerda. Ok, não sei se vocês estão a ver agora o slide da apresentação de custos. Estamos sim. Isto nós, quando antes da apresentação, é claro, quando foi pensado o projeto, nós fizemos alguns contactos para perceber quais seriam os custos, porque são muitas escolas, são 11 escolas, e nós em cada escola tínhamos de deixar todo o material para ser trabalhado individualmente, quer pela professora, quer por nós enfermeiros, como fôssemos à escola, para não haver aqui o transporte, é porque algumas escolas ainda ficam longe umas das outras, e para não haver isso. Então, nós fizemos já uma. Entramos em contato com uma costureira que nos deu alguns valores, ou deu-nos algum orçamento para a realização, quer do cenário, quer dos fantoches, também com alguns colegas para a realização depois do livro, da ilustração do livro, o vídeo, o próprio vídeo também, que irá ficar nas escolas com a história. Essa história poderá ser contada depois pela professora ou por nós quando estivermos lá. Pronto, depois o computador, os projetores, fizemos uma estimativa de custos e foi assim que chegámos a esse valor. Um valor tão elevado tem muito a ver com o número de escolas que vão ser abrangidas. São 11, pronto, e para cada uma delas terá que ser o material próprio. Nem tem a ver com o valor ser elevado ou não, tem sempre a ver com a transparência, como estamos a apresentar o projeto para outros colegas. Para a gente também perceber todos que este tipo de iniciativas custam dinheiro. Sim, sem dúvida. É necessário para material, é mais para esclarecimento e transparência. Sim, não. Mas nós temos os custos já há depois. A outra pergunta que me causa mais dúvidas em algumas coisas é nos indicadores de avaliação.
creio que sendo um projeto inovador ou um projeto que as escolas estão sedentas, acho que colocar a taxa de adesão das escolas como indicadores de avaliação ou a taxa de participação de crianças ou o número de sessões são mais ou menos inferidas que vão ter sucesso. Eu preferia que vocês construíssem a taxa de crianças que conhecem as medidas de controle, fizessem essa avaliação de conhecimento previamente e após, como realizaram aí com aquelas luvas que tinham vermelhas e verde, certo? Mas depois também gostava que fizessem a avaliação, pelo menos é uma sugestão da minha parte, através da taxa de infecções que venham a ter nessas escolas, em cada uma das escolas, e através da taxa ou não do absentismo que vão ter desses alunos. Porque isso é que me parece que são os indicadores do ganho da minha intervenção, e não o número de sessões que eu faça ou o número de participação, no meu entender. Sim, sem dúvida. É que eu aprendi só um bocadinho com a resposta que depois com a comunidade também tem que dar em termos de cumprimento dos indicadores da própria unidade. Vão ver também um bocadinho lá isso. Não quer dizer que esses factos têm que ser contratualizados. Eu acredito, como tu disseste, e bem, que as pessoas estão sensibilizadas para isto. E querem. E nós sabemos que querem, não é? Seja em Coimbra, seja na Guarda, seja um pouco pelo país, que querem que os enfermeiros façam as intervenções, querem programas de prevenção, não só nesta área das infecções, mas noutras áreas. Mas, se calhar, nós temos que ir buscar aquilo mesmo do que tu achas que vai ser o ganho. Como é que vais avaliar esse ganho em saúde, não é? Nos cuidados de saúde. E não só o número de participações. Eu sei que, às vezes, os indicadores... Nós fazemos, ou faz-se muito o número de consultas, o número de intervenções, se calhar não é isso que tu queres, eu tenho a certeza que não é isso que tu queres. Claro. É só por isso, foi só essa a questão. Obrigado, está bem, sabe? Parabéns pelo projeto. O enfermeiro Nuno Pereira ou o enfermeiro Maurício? As minhas dúvidas prendem-se um bocadinho com as tuas, Pedro. Portanto, que era efetivamente se havia uma contratualização prévia destes indicadores já com a ARS, ou seja, se isto era um projeto que já tivesse contemplado, ou se efetivamente vinha a crescer àquilo que é a carteira de contratualizações da UCC de São Martinho. E depois também com a questão desses indicadores. Portanto, que acabamos por ter ali um indicador de impacto só. Os outros são indicadores de alcance, não é? O alcance que o projeto tem. O indicador de impacto acaba por ser só a taxa de conhecimento ou a avaliação de conhecimento adquirido pelas crianças. Também só se consegue, não está explícito no projeto, pois falaste, não é? Quando vemos o projeto não está, com uma avaliação prévia e uma avaliação pós. Pronto, mas eu apreendi isso da tua exposição, que iria haver essa avaliação prévia e a comparação com os conhecimentos adquiridos. Mas basicamente eram essas as dúvidas e dar-vos os parabéns. Pronto, é mais um projeto interessante e que depois os membros da secção regional do centro também terão a sua palavra a dizer sobre ele. Está bem? Obrigado, Sérgio. Obrigado. Não sei se... Maurício, quer dizer alguma coisa? Ficou esclarecido, eles andam-nos a roubar as questões, portanto andamos todos a anotar as mesmas questões, portanto, dando a palavra aos primeiros. Não combinámos nada, é? Não, absolutamente nada. Eu acho que combinado não calharia tão bem. Bom, primeiro, José Carlos Sarmento, muito obrigado pela exposição, pela apresentação e muito obrigado por ter... que isto também dá trabalho, dado ao trabalho de apresentar um projeto, de o consolidar e de estar aqui hoje para esclarecer as dúvidas. Mais uma vez, muito obrigado. Obrigado. E seguiríamos então para a terceira proposta, que não vem de uma UCC, portanto é um outsider, chamemos-lhe assim, no verdadeiro sentido da palavra, porque verdadeiramente trabalham na rua. É um conjunto de 10 colegas, em que temos connosco o enfermeiro Luís Reis, trabalha no INEM, nascido de Arganil, e que nos traz a proposta A Minha Saúde Também Depende de Mim. O enfermeiro vem à associação. Um projeto do âmbito direcionado para a população sénior, que eu creio que o Luís terá todo o gosto em nos apresentar e nos elucidar e tirar todas as dúvidas. Eu juro, tenho aqui as minhas questões, mas eu vou passar primeiro aos colegas, mas eu creio que vamos ficar todos esclarecidos. Luís, essa palavra é tua.
Olá, olá, muito boa tarde a todos. Obrigado por esta apresentação, obrigado à Ordem dos Enfermeiros por esta oportunidade. Obrigado então a todos aqueles que nos que vão ver esta apresentação também e obrigado aos colegas que já me precederam. Eu vou começar então aqui por partilhar esta apresentação. Então, o nosso projeto é intitulado A Minha Saúde Também Dentro de Mim, o Enfermeiro Vem à Associação. Este título pode ser segmentado aqui em duas partes. A primeira, A Minha Saúde Também Dentro de Mim, isto aqui com caráter também de responsabilização, de consciencialização, mas também, se quisermos, de alguma capacitação da própria população, dos cidadãos, e por outro lado, o enfermeiro vem à associação. Isto aqui com um caráter mais de aproximação dos próprios profissionais de enfermagem junto da população, junto dos sítios onde os cidadãos passam, muitas vezes, grande parte do seu dia. Passando aqui à nossa apresentação, nós somos então 10 enfermeiros, todos nós desempenhamos a nossa atividade na região centro, com mais ou menos, portanto mais ou menos tempo, mais ou menos anos, mas todos nós, infelizmente, ou felizmente, infelizmente, devido ao drama que foi, prestámos, a nossa atuação foi também nos incêndios de 2017. Um evento onde houve imensa destruição, não só da mancha florestal, mas também do tecido urbano. Houve perda de vidas humanas num número significativo, mais de 100 mortes. Um evento que deixou muita dor e ficou na memória de toda a população. De tal forma que isto teve também impacto no exterior. Houve, inclusivamente, várias publicações internacionais que fizeram capa daquilo que se estava a passar em Portugal nesta altura. E dou como exemplo a revista ABC, ou a publicação periódica ABC espanhola, onde se pode ler que Portugal enfrenta impotente o maior incêndio da sua história. Bom, as próprias entidades portuguesas, apercebendo-se que uma das lacunas verificadas foi o nível baixo de resiliência da sua população, tentou corrigir isto. E então, apenas 4 meses após os incêndios de Pedrógão Grande, a Associação de Vítimas de Pedrógão Grande organizou então o primeiro encontro para a autoproteção e resiliência das populações. No que à enfermagem diz respeito, o tema da resiliência tem também sido abordado várias vezes. Recentemente, já este ano, o Journal of Clinical Nursing publicou este artigo que vem demonstrar que as características de resiliência dos enfermeiros são consideradas para assegurar a prestação de cuidados em contextos desafiantes, tais como aqueles que nós estamos a viver neste momento, num contexto de pandemia. 4 anos antes, em 96, o Conselho Internacional de Enfermeiros lançou esta obra, Os Enfermeiros, uma força para a mudança para um sistema de saúde mais resiliente, que veio enumerar vários motivos pelos quais os enfermeiros se devem implicar no fortalecimento do sistema de saúde. E vem também indicar algumas estratégias para aumentar a resiliência dos próprios profissionais de enfermagem. Falando então tanto de que de resiliência, é claro que o nosso projeto pretende fundamentalmente promover a resiliência em saúde da população, fomentando também a aplicação do índice de resiliência em saúde e ainda uma intervenção de enfermagem de proximidade.
O público-alvo deste nosso projeto será a população sénior que frequenta associações locais na região centro do país. E porquê as associações? Bom, porque nós entendemos que estas entidades têm um papel importante na mudança de estilos de vida da comunidade para um estilo de vida mais saudável, que são também importantes para estabelecer ou para fomentar uma relação intergeracional importante e também porque permitem promover e divulgar informações e ações com ganhos importantes em saúde. Pretendemos então que a população adote um ambiente global de prevenção, que esteja mais preparada para responder a vários fenómenos, catástrofes, às alterações súbitas das suas rotinas, de uma forma menos limitativa do que aquilo que se verificou num passado recente. Para operacionalizar este projeto, nós pretendemos, então, a realização de 2 ou 3 encontros, podendo ser mais, eventualmente, que seriam divulgados junto dos habitantes através dos canais de comunicação habituais das próprias associações, podendo ser flyers, folhetos, panfletos, o que for. Estas ações teriam lugar nas próprias instalações das associações locais e o número de participantes seria ajustado em função das recomendações mais recentes da DGS. Como temáticas a abordar? São diversas, poderemos salientar aqui os cuidados de proteção individual, os primeiros socorros, os kits de medicação de emergência, a gestão da medicação crónica, o envelhecimento ativo, a alimentação saudável e muitos outros temas que os próprios participantes venham a entender como pertinentes para serem abordados por nós. Como forma de dar continuidade a este nosso projeto, nós gostaríamos também que fosse estabelecido aqui um canal de comunicação entre as associações e as unidades de saúde mais próximas, no sentido de, por vezes, serem esclarecidas mais dúvidas e também de haver um acompanhamento mais próximo do estado de saúde e dos anseios desta população. Como previsão de custos, nós apresentamos então este valor, os 4.990 euros, tendo em conta que este valor já inclui todas as deslocações ou todas as despesas que nós viremos a ter com deslocações, com material didático, com material hoteleiro, com os próprios GPIs que vão ser necessários adquirir. Poderemos também utilizar parte deste orçamento que venha a ser excedentário na aquisição de material para fornecer aos participantes neste projeto, nomeadamente para a construção dos kits de primeiros socorros, entre outros. Para avaliar a nossa intervenção, nós propomos a aplicação da escala de resiliência para adultos. É uma escala adaptada e validada para português. Esta escala seria aplicada nos primeiros momentos da nossa primeira sessão e no final da nossa intervenção, no final do último encontro, seria aplicado novamente. Esta escala de resiliência para adultos, portanto, dela fazem parte 33 características de resiliência, que são categorizados aqui em 6 categorias, nomeadamente a percepção do próprio, o planeamento do futuro, as competências sociais, o estilo estruturado, a coesão familiar e os recursos sociais. Dizer ainda que esta escala é de autorresposta, portanto, cada um dos participantes fará o seu. Bom, muito obrigado por este tempo. Espero que tenham achado pertinente este projeto
que votem no nosso projeto também e que então que nos deem os meios para abrir asas e aplicar este projeto na população. Muito obrigado, primeiro Luís Reis, pelo projeto e pela exposição do mesmo. Não sei se o enfermeiro Pedro Lopes quer iniciar aqui alguma questão. Eu deixo as minhas, se não forem respondidas, para o fim. Eu acho que todos os projetos que visam o aumento da literacia do cidadão ou o empoderamento do cidadão, através da proximidade e uma mais-valia também para a nossa classe, são importantes e é bem que são apresentados. Eu tenho algumas dúvidas no projeto. A zona de abrangência seria? A região centro, sim. Depois tenho algumas dúvidas no aspecto como é que eu vou medir os ganhos da resiliência? Eu sei que eu não conheço a escala, verdade. Vi que tinham os parâmetros, mas como é que eu vou aplicar essa escala antes e depois? Sim. Portanto, antes da nossa intervenção e no final. Luís, agora sendo sincero, eu vou, sou enfermeiro, tenho um leque de conhecimentos e vou para uma associação, seja ela qual for. Primeiro dizer que todos nós estivemos presentes em Pedrógão, ainda bem que tivemos essa intervenção, quer a nível do INEM, quer a nível da Ordem dos Enfermeiros, também lá tivemos, e o Luís Lopes ainda muito mais presente do que eu. Mas como é que eu consigo medir esses ganhos? Como é que eu vou medir os ganhos que eu tenho? E pessoalmente o que me preocupa mais é, eu sou enfermeiro, tenho um leque de conhecimentos, chego lá e vou-me colocar determinadas questões. Se eu não tiver pré-elaborado um guia, eu não considero que um contexto de informalidade ou de reuniões informais, às vezes, não possam dar más informações ou informações menos corretas, por assim dizer. Não sei se me estou a fazer entender, Luís. Eu acho que faz uma intervenção, não podemos fazer uma... Vamos fazer uma intervenção com vários temas planeados. Ou nós planeamos as sessões e o decorrer das sessões, ou eu vejo com alguma dificuldade qualquer um de nós, seja ele qual for, esteja dotado para responder a um leque tão abrangente e tão ambicioso de questões. Mas aquelas temáticas não teriam que ser abrangidas todas em todas as sessões, ou não teria de ser mais. Aquilo são exemplos de temas que podem vir a ser abordados, mas não têm de ser todos apenas numa sessão. Está sem som, Pedro. Não estou a ouvir. Sim. E esse levantamento teria de ser feito previamente junto da própria associação. Quais temas é que seria pertinente abordar? Vocês levariam então um programa estruturado já, previamente? Sim, claro. Desculpa, então, não entendi dessa forma, estava a entender como a informalidade do ato, tendo em conta que vocês escreveram que o nosso povo gosta de falar com o enfermeiro. E então esse meu receio, não sei se me estou a fazer entender. Sim, estou a perceber, sim, mas não seria totalmente uma conversa informal, não, haveria planeamento, haveria uma estruturação daquilo que nós iremos aprovar. E a própria associação, de uma forma particular, seria também envolvida na definição dos temas que nós iríamos abordar em cada uma delas. Portanto, também não seria um projeto para ser implementado de uma forma uniforme por todas as associações. Não, seria para nos adaptarmos a cada uma das finalidades e para uma das vocês fazem, mais definidas. Vocês têm que colaborar algo, um instrumento, de levantamento de necessidades, prévio de cada uma das associações, onde vão fazer... Sim, claro. Isto depois de sabermos que associações é que aceitariam a nossa intervenção. Claro. A região centro é vastíssima, são 100 municípios, cada um deles tem imensas associações, portanto, teria de ser um trabalho exaustivo da nossa parte também nesse aspecto. Eu vi este projeto como um projeto a ser aplicado de forma um projeto piloto, de forma a que vocês pudessem primeiro controlar a zona onde vão fazer essa intervenção e depois inventar que
que as associações e que haja movimentos que vejam por bem essa replicação, porque senão... Claro. E inicialmente pretenderíamos aplicá-los naquelas onde nós, com as quais nós temos mais proximidade, quer seja pelo sítio onde nós vivemos, nomeadamente, mas lá está, poderá posteriormente ser estendida a toda a região sempre. Obrigado pelo esclarecimento. Enfermeiro Nuno, enfermeiro Maurício. Luís. Sim. Parabéns pelo projeto, parabéns pela apresentação. Como referiu o Pedro, também me suscita algumas questões relativamente a áreas comuns às que ele colocou. Primeiro, esta indefinição da população-alvo, tudo bem, é a região centro, mas o objetivo é chegar a 20, é chegar a 100 ou é chegar a 1000 associações. É que é diferente o impacto que temos, não é? E tu não nos dizes a quem é que quer chegar. Se quer chegar a Pedrógão, a Castanheira de Pera, àquelas que foram mais afetadas pelo incêndio, devias definir isso mais concretamente. Ou seja, vamos dedicar a esta área primeiro e depois alargamos mediante o impacto e a aceitação que o projeto venha a ter. Pronto, esse é o primeiro conselho, se o projeto for aceito e votado, que acho que vocês devem ter em conta. Depois, temos que ver que se vocês forem para as várias associações a fazer essas ações, tendo em conta a auscultação que fazem em cada uma delas, vão abordar temáticas muito diferentes em cada uma delas, e essas várias temáticas podem ter um impacto também ele diferente na escala de resiliência que vocês vão aplicar antes e depois. Portanto, certamente há temáticas que vão empoderar mais o cidadão para os índices de resiliência do que outras temáticas. Mas pronto, também me parece que é uma das questões, e se calhar vocês deviam ter um guião, sei lá, 4, 5 sessões, ou 3 ou 4 sessões, e vamos abordar transversalmente. Podiam auscultar daquelas 10 temáticas que eles tivessem necessidade e vocês abordavam 4 ou 5 e abordavam transversalmente. Podia ser também um caminho. Essas são sugestões que eu vos deixo. Sim, sim, da minha análise. Pronto, eu tinha aqui a dúvida inicial relativamente aos indicadores, mas pronto, estão já esclarecidos com a aplicação da escala, portanto... Uhum. Perguntar-te só muito diretamente, isto não tem nada, nenhum objetivo académico por trás. Este projeto? Não. Este projeto? Não. Pronto. Não. É só. Boa sorte. Tá. Muito obrigado. Obrigado. Eu, inclusive, há pouco eu não disse, mas se enfermeiros da Casa de Sarmento e enfermeiro tu também quiserem colocar questões, e se o Luís quiser colocar questões aos demais, também é possível. Finalmente cheguei ao terceiro e consigo ter aqui dois pontos onde consigo falar. A minha principal dúvida, e eu fiquei depois baralhado, não pelo que eu tenho na minha mão, mas pela tua apresentação, falamos de herpes ou falamos de associações recreativas? Ou falamos de ambas? Primordialmente serão as associações recreativas, sim. Primordialmente. Okay. Pronto, porque fiquei na dúvida, aliás, tinha isso na vossa proposta, mas depois fiquei na dúvida na apresentação que a certa altura falavas lá desse pormenor. E depois, eu também tenho a mesma dúvida em relação à avaliação, por um outro motivo, que é se as pessoas se inscrevem voluntariamente, se as pessoas vão voluntariamente, nós podemos ter na primeira sessão um público-alvo completamente distinto do que temos na última sessão. E a avaliação depois aí, contrariamente, por exemplo, ao projeto anterior, em que é a turma, e nós sabemos que a turma vai lá estar, porque tem um docente, tem um horário letivo. Aqui fiquei na dúvida de como é que nós vamos avaliar a mesma população no primeiro momento e no último momento. E eram estas, genericamente, as minhas duas dúvidas que tinha. Claro. Relativamente então, à primeira, já respondi, que são as associações recreativas. Relativamente à segunda, da avaliação,
efetivamente a população do primeiro para o último, para a última sessão podem ser diferentes. Pode ser um aspecto que seja necessário melhorar. Da nossa experiência e do nosso contacto que nós temos com as associações é que efetivamente a população tende a ser mais ou menos homogénea. Portanto, os utilizadores tendem a ser uma população mais fixa. Mas pode ser um aspecto que seja necessário melhorar, sim. Nomeadamente através de uma avaliação diária, por exemplo, no início ou no fim da sessão, sim. Percebes, a minha questão é que depois nós vamos apresentar dados de uma avaliação em que o público-alvo no momento da primeira é um e no momento... Claro. E depois os dados podem ficar aqui um bocadinho enviesados e o nosso objetivo é nós termos também algum termo comparativo. Então, claro. Obrigado, mais uma vez. Obrigado. Obrigado pela apresentação do projeto e dos projetos. Professor Maurício. Desculpa. Não tenho nenhuma questão. Eu tenho só mais um, então. A última. Não é que este projeto eu acho interessante, mas dou-me mesmo algumas dúvidas. Uma delas é, eu concordo com o enfermeiro Nuno disse, que é, eu se fosse a vocês partia de três temas ou quatro concretos e aí é que entrava no abstrato, ou seja, levava três ou quatro guiões preparados e a partir daí é que o resto das questões são colaterais, entre aspas, que é para poderem fazer a tal avaliação prévia e pós nos mesmos temas. E potenciando a tal resiliência, acho que é o mais correto de fazer da vossa parte. Essa é a maior dúvida que eu tenho neste projeto. É como é que vocês chegam até às pessoas. Outra, esclarecendo que são associações recreativas, cuidado, estamos em Covid, se calhar a teleconsulta aqui aplica-se. O eu chegar de alguma maneira até ao utente, de maneira diferente ou com mecanismos diferentes, se calhar é uma maneira também de implementar o projeto. Claro. Quando o projeto foi apresentado e foi elaborado, ainda não sabíamos como é que ia ser a evolução, né, da pandemia. Mas pode perfeitamente ser adaptado também. Que nem têm aberto agora. Não têm aberto as suas portas. Pelo menos em algumas zonas do país, eu sei. Pois não. Que não estão abertas, está bem? Mas parabéns. Obrigado. Claro. Claro. Tá. Obrigado. Olha, eu também, não é para ser aborrecido, mas gostava de fazer mais uma pergunta ao Luís, que tinha pensado e agora voltou-me aqui à memória. Pronto, a escala que vocês vão aplicar é uma escala de autopreenchimento. Sabemos que a população é muito heterogénea nestas associações. E como é que vão fazer aquelas pessoas que não têm capacidade física ou alfabetização para preencher e para responder a essa escala? Porque eu não conheço a escala, mas não sei se é uma escala de muito fácil compreensão e fácil preenchimento. Sim, não me parece que seja uma escala difícil, portanto tem 33 itens, para dar uma pontuação de 1 até 5. Caso a pessoa, sei lá, não tenha uma alfabetização suficiente ou tenha alguma limitação motora que não lhe permita escrever, pode perfeitamente também ser preenchida com o auxílio de alguém que esteja ao lado e que lhe leia a pergunta e a pessoa dá a sua resposta. Também não é difícil de aplicar. Luís, é só para dizer que tantas perguntas não quer dizer que o projeto não seja pertinente, se calhar até é porque é pertinente e precisa de alguns ajustes para ser concretizado, mas parabéns pela ideia e pela iniciativa. Tá, muito obrigado. Obrigado pelos esclarecimentos. Da minha parte eu não tenho mais questões, juro, não vou fazer mais nenhuma. Não sei se mais algum dos presentes quer dizer alguma coisa. Eu, da minha parte, felicito e instigo os colegas a que em futuros orçamentos participativos apresentem as suas propostas. Todas as propostas são boas, mesmo aquelas que possam parecer muito disparatadas, que depois até em sede desta apresentação ou até em sede de análise por parte da Comissão de Avaliação são enviados pedidos de aclaração, pedidos de retificação, de melhores esclarecimentos, em que se calhar se constroem coisas muito interessantes e é através daqui que a profissão também pode evoluir. O meu segundo desafio era que, de facto, os colegas de 1 a 30 de novembro votem
e participem naquilo que será, que vejam o link que vai ser enviado por e-mail, acho que não estou a dizer nada de errado, que votem, porque é importante, como em tudo, nós temos uma participação ativa, escolhermos e sermos elementos também decisores dentro daquilo que são os nossos órgãos reguladores, portanto, é esse os meus dois pedidos. Felicitar-os que este ano as oito propostas que nos chegaram, as três que estão nesta fase, desejar a todos boa sorte, eu também irei votar, e que no próximo ano, em vez de oito, tenhamos 80, que aqui estejamos a falar de 10 ou 12, ou mais, e garantidamente conseguiremos aqui construir coisas muito interessantes para a profissão e para a nossa população. Força, Nuno. Só dizer que, obviamente, sem compromisso nenhum, mas quando os enfermeiros da secção regional estão a contribuir com ideias para este orçamento participativo, nem todos podem ganhar, portanto, só um projeto será vencedor, o que não invalida que as ideias dos outros projetos e os enfermeiros que propõem os outros projetos não possam ser envolvidos, nomeadamente no plano de atividades da secção regional do centro. Portanto, todas as ideias são válidas e quem sabe, não é? O Nuno aqui tem razão, aqui é uma maneira diferente, através do orçamento participativo, para haver uma participação ativa ou mais ativa dos membros. Não quer dizer que depois não tenhamos tido já alguns projetos que foram englobados no plano de atividades do ano posterior. Isso não tem toda a razão. Agradecer a presença de todos. Muito obrigado por terem partilhado connosco os vossos projetos, os nossos projetos de melhoria de qualidade, de cuidado aos utentes. Muita força nesta altura para todos os enfermeiros e boa tarde. Obrigado.